yourself. Just sitting there on my chair, I'm staring at you. You don't even notice. Should've told you straight away. You don't have to be afraid anymore. I know you haven't noticed. You know, you know. That I won't let you go. Put your arms around me and I'll let you know how it feels when time goes slow. And I won't let it rush when I see you dance. Run away. We can go where we want.
finalizei o banheiro, tudo limpinho. Hoje eu coloquei a toalha azul combinando com o tapetinho azul. É do último vídeo de comprinhas. Na verdade, eu estou gravando os dois no mesmo dia. Eu já coloquei, na hora que eu terminei de gravar, eu coloquei na lava e seca, no ciclo de 1 hora. Já lavou e já secou para mim colocar. Mesmo sendo um tapete, né? Que nem no caso ali, eu lavo sempre antes de usar. Não uso assim. Então, olha como ficou. Ficou bem bonitinho. Achei que combinou bastante esse azul. Aqui na pia, né? Nos armários, eu passei álcool. Eu lavei o banheiro hoje com sabão líquido. É, eu lavei com o Omo, né? Um sabão líquido Omo. Achei que limpa bem. É bom sempre estar mudando, né, os produtos para lavar o banheiro. Aqui tem um aromatizador. Esse aqui eu comprei também no vídeo de comprinhas. Aí quem não assistiu vai assistir, né, que tem bastante comprinhas legais. É, eu deixei na embalagem, eu tirei a cola, né, que vem uma etiqueta ali com cola. Eu não gosto, tirei. É, ficou um pouquinho ainda, até dá para ver. Não aparece tanto assim, mas ficou um pouquinho. E eu vou deixar assim, porque eu comprei um kit para banheiro, que vem o aromatizador, né, de porcelana, vem porta-sabonete e vem uma bandejinha. Então é para chegar daqui uns 2, 3 dias. Então eu vou deixar ali. Quando chegar, eu vou colocar, né? E essa embalagem aí aqui de plástico, eu vou estar descartando. Então olha como que ficou o banheiro. Ficou bem limpinho, achei que ficou bem bonitinho. Agora eu vou continuar a limpar o resto da casa. Smile that makes the sun rise. You make it shine, but I can see that you don't realize, and that's what made me fall in love. They were in high school when they met, and things got kinda awkward.
were sparks in the air. He would stare at her in class, and she would try to act cool. But it was obvious, like, ooh, they would be together, ooh. And one day she said, write me a love song, 'cause I know you'll make it beautiful. And maybe I'll call you my sweetheart, promise nobody can steal me away. Then I am yours, 'cause I want you and I wanted you to know. He looked at her and then he smiled. Will I cry? Finalizei a limpeza e a organização da casa, tá tudo limpinho. Olha aqui minha lavanderia, tá lavando roupa, tá batendo um solzinho, troquei o tapete, tirei o pó, tá tudo limpinho. Lá no fundo da lavanderia eu coloquei aquele potinho que eu comprei, olha que bonitinho, eu coloquei meus grampinhos. Esse aqui não chama tanta atenção, né? Eu achei que ficou bem bonitinho. Ali tá o mop de molho. Sempre coloco, troquei a toalhinha de cima da máquina. Então minha lavanderia tá toda em ordem. Aqui a cozinha, eu já havia limpado os armários, tudo ontem. Olha só, coloquei o tapete que eu também já lavei. Ficou azul, por isso que eu coloquei o paninho de prato preto pra tá combinando. Mudei o filtro aqui na pia, vou estar testando, ver se eu vou gostar ou não. Pra cá também tá tudo limpinho. Lá no fundo, deixa eu ver se aparece, coloquei aquele cheirinho na tomada. Pensa o perfume que tá na minha casa. Olha só como que tá o chão. Aqui o painel, eu coloquei o aromatizador aqui. Troquei o dia. Tá tudo limpinho. Minha casa tá super perfumada porque eu troquei o aromatizador do banheiro, troquei esse, tem um cheirinho na tomada e eu ainda borrifei o cheirinho pela casa toda. Deixa eu virar aqui. Olha como que ficou. Eu troquei as capinhas, o tapete. Eu já pisei em cima, né? Então é normal, fica assim mesmo, mas tá bem bonitinho, ainda tá limpinho. Aqui, deixa eu mostrar. Olha só. Esse é o vasinho que eu comprei, olha, ele é o branquinho. Eu comprei dois, eu já vou mostrar o outro. Bem bonitinho, né? Coloquei ele aqui na mesinha. Já vou mostrar o outro, eu coloquei na penteadeira. Eu já vou mostrar como que ficou. Meu banheiro aqui tá limpinho. Bem cheiroso também. Aqui esse quarto, olha que sol lindo que tava pra fora. Tá muito frio aqui. De manhã tava tava 2 graus, não tava menos 2, tava 2 graus, então tava bem frio. Olha aqui a cama, trouxe essas duas almofadinhas que eu não usei hoje na cama, coloquei nessa. Só aqui ficou a minha mochila que eu não tenho lugar pra pôr, porque eu estou usando a gaveta que eu usava. Olha aqui como que ficou, esse é o vasinho, esse aqui que é o tipo um baldinho, né? Eu coloquei essa aqui que foi ganhada, essa aqui nós ganhamos numa cesta. Coloquei o gatinho e aqui está a caixinha. E esse aqui, eu deixei aqui que eu tenho que fazer uma resenha dele, que é um modelador de cachos, né? Como se fosse um Babyliss, mas eu gostei bastante, tá aqui, porque eu vou fazer uma resenha, eu acho que amanhã eu vou gravar. Agora eu tenho dois, né? Não lembro o nome desse, tripé. Lembrei, é tripé, agora eu tenho dois. Eu tinha esse aqui, que ele tem pra iluminar em cima, e agora eu comprei um, esse aqui que é o que estou usando hoje, que é bem mais reforçado, olha. Até esse aqui, eu vou estar diminuindo o tamanho dele pra não ocupar tanto espaço na minha casa. E aqui está o quarto, todo limpinho, cheiroso também, tudo em ordem. Finalizando o vídeo para vocês, espero muito que vocês tenham gostado, convido a se inscrever no canal, assistir outros vídeos,
a curtir também, a comentar. Sempre estou respondendo todos vocês com muito carinho. Muito obrigada por ter assistido esse vídeo até o finalzinho e até o próximo vídeo.